coordenador, marcação. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caralho, né? Vamos lá, é só foi. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pega lá, o cara que você pegar. Chega de mão, não vai lá, vai lá. Por favor. Vai lá, vou te dar uma. Cadê o Romeri? Você tá matando? Caramba, jogando isso aí, mano.